galera do Glass Bullet na área com mais vídeo aqui para o canal de Life After. Galera, saiu a atualização aqui incrível do jogo, tá? E eu decidi trazer para vocês aqui este conteúdo. Galera, antes da gente começar aqui, surgiu um servidor novo aqui, tá? Eu vou criar uma conta aqui e vou mostrar para vocês aqui as novidades que chegou no jogo, tá? Vamos criar aqui um novo personagem. E agora, galera, a gente tem a opção aqui, ó, de estar escolhendo entre o humano e o Revenant, né? Eu acho que é assim que fala. Mano, olha o personagem como que ele está, tá, galera? Tem a opção aqui da gente estar selecionando ele o feminino e tem o personagem também o masculino, tá? Olha as opções aqui, galera, tá bem incrível mesmo, hein? Vamos colocar aqui pra prosseguir e aqui tem a parte de criação do personagem, tá, mano? Vou clicar aqui pra gente poder ver como é que ele é, ó. Bem bacana. Oxi! Doideira! Olha lá, olha lá, olha lá! O cara ficou olhando pra mim, mano! E aí, meu irmão, qual que é a fita? Da hora, hein, galera? Gostei disso daqui. Tá? Aqui tem a seleção de personagem aqui, onde a gente vai escolhendo mais ou menos a característica dele, tá? Bem legal mesmo. Gostei aqui dessa parte, tá? Que é a parte que a gente pode estar. Se você quiser, né? Modificar, deixar da maneira aí que você deseja. Uma outra coisa aqui, galera, ó, dá pra gente mudar também a cor agora do personagem, isso não tinha antes. Cabelo, tá? O estilo de cabelo, o estilo vampirão. Aqui, ó, tem vários desenhos agora. Vamos voltar aqui, vamos ver aqui o personagem agora, o feminino, tá? Aqui tem a opção pra gente poder estar interagindo com ele. E aqui também ficou bem legal, tá, galera? Vamos selecionar aqui. Eu tô com o minha conta principal... com personagem masculino, né? Então dessa daqui eu vou deixar ela deste jeito assim, tá? Vamos verificar aqui se tem alguma forma pra gente poder estar modificando. Vou colocar aqui, aqui é o rosto, tá? Aqui é o olho, se você quiser modificar aqui, vamos ver. Tá vendo? Tem essas opções aqui, tá? Olha lá, aí fica, aí faz as mudanças e tudo mais aí, tá? Então, se você quiser se aventurar aí e escolher... alguma forma aí melhor, você pode estar escolhendo aí tranquilamente, beleza? Então aqui eu vou deixar do jeito que ele sempre vem aqui. Vamos voltar aqui agora. Escolher essa personagem aqui. Deste mesmo jeito aqui que está, tá? Vamos colocar aqui para criar. O nome, galera, eu já tenho já o... Vou colocar Bullet. Deixar Bullet, padrãozão. Criar aqui o personagem, tá? Bullet. E o cachorro, tá, galera? Aqui o cachorro, vamos utilizar esse daqui, ó. Black. Bom. Coleira, vou deixar do jeito que está, tá, galera? Desse jeito aqui. O cachorro, vou colocar padrãozão Dark, tá? O nome dele de Dark. Ok? E é isso aí, ó. Seleção de personagem. Vamos colocar agora em criar, beleza? Ó, aqui tá pedindo pra gente mover rapidamente A e D, tá? Lucky find, huh, stranger? If you want to live, follow me. Beleza, a gente tá aqui numa versão de computador, tá, galera? Deixa eu fechar aqui. Esse é o início do jogo, eu tô começando do zero, tá, galera? Por enquanto você começa assim, ó, tá? Vamos iniciar aqui, opa. Bem legal aqui a versão de computador, tá? Vamos... Esse aqui é o pequeno tutorial, tá, galera? Se você estiver iniciando no jogo... Esse é o tutorial que tem, tá? Beleza, vamos seguir pra cá. Isso aqui é mais pra você que tá começando... Opa, e close. E... Beleza. Vamos ver se dá pra gente mover. É, a gente não tem muito... Olha lá, vai vir um helicóptero agora. Watch out! Que da hora. Beleza? Ele está ali em cima ali. Vamos seguir ele. Tá? E agora aqui a gente vai... Opa! Vai começar aqui a nossa primeira aventura. Ué, o que que...
uma certa travada. Ah, é porque eu coloquei o alt. Uma certa travada aqui. Pronto. E vai aparecer a primeira missão aqui pra gente poder tá fazendo, ok? Pegar aqui. Não dá pra gente tá utilizando nenhum comando por enquanto, tá? Pronto, já peguei a arma. Vamos atirar aqui, ó. Beleza, foi. Perfeito, vamos seguir aqui. Vamos fazer a eliminação deles. Toma, opa. Não tem a... Ah, pera aí. Ah, não tem a mira, pera. Ah, consegui. Tem que mirar aqui na sorte. Pronto. Você. Já era, também foi feita a eliminação. Seguir pra cá, tá? Prontinho. Agora a gente tem que subir pra cá, tá, galera? Pronto, agora liberou a opção pra gente poder pular, ó. Certo? Perfeito, vamos descer aqui, ó. Ó o cachorro! Haha, é Dark! Sucesso demais, apareceu! Beleza? Vamos confortar o cachorro. Certo, ok. E vamos continuar aqui. Deixa eu carregar munição. Opa, não deu pra carregar. Vamos pegar as coisas aqui. Muito bom. Vamos continuar, tá, galera? Certo, ele aqui. Não dá pra pular, mano. Vou fazer eliminação. De onde ela surgiu com essa 12 aí, mano? Eu nem vi se eu peguei ela lá. Go! Certinho. Opa. Vamos pegar a 12 aqui. Certo? E vamos continuar pra cá, ó. Ele... Beleza. Prontinho, tá, galera? A gente vai subir agora. Chegamos aqui no shopping, tá? E é o seguinte, tá, galera? Eu vou trazer as novidades também da atualização na minha conta principal, beleza? Então, se você tá chegando no canal através desse vídeo aqui, já se inscreva pra você não perder nenhuma novidade. Beleza? Então vamos conversar aqui com eles aqui. Já tem um vídeo no canal eu com essa série do zero, tá? Tudo traduzido aqui, as missões tudo pra vocês. Aqui eu só vou... fazer as missões rapidamente, tá? Pra gente já pular esse tutorial aqui. Pronto. Entregar aqui para a Mercy. Ok. Beleza, vamos falar aqui com o Alexei. Beleza, agora vamos recarregar aqui, tá, galera? F, recarrega todas as munições. Agora tem... Opa, pra onde a gente tem que ir? Vamos descer. É o C que aperta. É o C, mano. Beleza. Beleza, já era esses aqui, tá? Vamos seguir pra cá.
Ela tá pedindo pra gente craftar esse aqui. A gente vai precisar dos materiais, tá? Vou pegar aqui os materiais. Encontra um aqui. Beleza. Pegamos, tem mais aqui. Certo. Mais aqui, ó. Perfeito demais. Pegamos tudo. Vamos aqui craftar. Beleza, confirmo. 10 segundos aqui pra carregar, tá, galera? Deixa eu ver se dá pra... Ah, dá pra sim, ó. Aí, ó. Como é que tá o personagem. Bem legal, tá? Prontinho. Configuramos ela aqui. Agora vamos selecionar e colocar... Vamos voltar pra lá. Não tô conseguindo fazer o personagem correr por enquanto, tá? Ele tá andando lento assim, mas é porque a missão não me deu, assim, a opção. Ué, não vai chegar não? Aqui. Ah, eu falei que não vai chegar não? Beleza, vamos voltar. Agora a gente vai ter que descer aqui. Pronto, agora deu pra pular. Ah, pera, deixa eu carregar aqui a munição ali. Deixa eu ver se dá pra carregar aqui. Beleza, carregou. Reparar aqui o que tá pedindo, tá, galera? Desce, reparar o eletrônico lá na frente. Pera aí. Aqui, ó. Falar com o Holmes. Vamos falar aqui com ele aqui, que ele vai atribuir mais uma missão pra gente, tá, galera? Bem facinho mesmo. Vamos colocar essas minas onde tá pedindo pra colocar, tá? E beleza. Perfeito. E aqui, galera, tá pedindo pra gente poder tá indo pra lá. Ah, tá ok. Não tem problema, não. Prontinho, falar com a Murphy aqui. Recebemos já o material aqui. Agora vamos falar com a Andy. Perfeito. Vamos voltar lá. Esse tutorial aqui, ele é bem demoradinho, tá? Mas a gente consegue, tá? A gente tem que fazer a eliminação dos infectados, que vai aparecer. Olha o tanto que tá vindo ali, ó. Tá vendo? Fazer a eliminação deles. Olha lá eles ali, ó. Moleque! Olha o tanto, hein, mano. Maluco insano, hein. Pode gastar bala aqui à vontade, tá? Que você não vai ficar com essas armas, não. Pode gastar à vontade que você não vai ficar com elas. Deixa eu ir lá pra cima, lá. Acho que eu vou precisar de mais munição. Eles estão parados aqui, cara. Prepare pra evacuar, ok. Descer. Aí, beleza. Beleza, agora vamos subir ali, não vou nem ficar... Opa! Vou subir aqui logo. Olha, mano, eles tiraram bastante energia minha ainda, hein? Beleza, chegamos.
Então, galera, olha aí. Agora a gente tem... Opa, deixa eu ver aqui se dá pra mover, ó. Já dá pra mover, tá? Essa daqui foi o primeiro capítulo. Agora a gente vai pra Hope, né? 101, se eu não me engano. São as menininhas. As carinhas estão aqui. Isso dá pra gente ver o nosso personagem. O nosso personagem não dá pra gente ver ele, tá? O mapa aqui. Bem legal mesmo, tá, galera? E agora a gente vai ir lá pra área de salvação, tá? Então, essa daqui é uma gameplay do zero, pra você ver como é que funciona aí as primeiras missões iniciais do jogo, tá? Você tem que completar esse tutorial pra você poder estar iniciando aí no game, tá, mano? Bem legal aqui mesmo a paisagem e tudo mais. A gente tá chegando aqui no ambiente, beleza? Olha lá a cidade. E por onde que eles vão prosseguir por aqui. E finalmente chegamos aqui, tá, galera? Pra iniciar aqui as missões. Sucesso! Beleza? E essa aqui é a nossa primeira interação aqui com o jogo, tá? A gente tem que ir lá na Hope e falar com a Rachel, tá? Ó, ali tem um personagem novo já. Beleza? Vou colocar aqui, ó. Aí dá pra gente poder tá vendo e tudo mais, beleza? Então, galera, se você curtiu aí... É, já tem a série aqui do zero, tá? Eu decidi trazer essa daqui pra vocês mostrando um novo servidor. Ó, agora já dá pra correr com o personagem e tudo mais, tá, galera? Se vocês quiserem que eu continue aqui trazendo a gameplay aqui nessa nova conta, mostrando as missões aqui do zero de novo, tá? Só deixar nos comentários que eu trago sim, beleza? Então, por enquanto, eu vou ficando por aqui. Espero que você tenha gostado. Um grande abraço e fui!